Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação: Berenice Lima. Olá, pessoal. Mais um momento. Que estamos aqui estreitando os nossos laços com a Dona Ivone, estudando o livro A luz do Consolador que ela mesma escreve, narrando muitos fatos que aconteceram com ela, né? E um deles que nós estamos aqui no capítulo Psicografia e Caridade, ela falando que as pessoas escreviam para ela, é, pedindo para que ela ajudasse para que a pessoa des para desenvolver a mediunidade, muitas pessoas querendo escrever é, livros. É, como o Chico né, lançou, o primeiro livro do Chico foi Parnaso Além, além Túmulo, né? Ou Parnaso. Então, o que, que acontece? Muitas pessoas se envolveram ali com, com a questão da poesia e queria escrever prosas, versos, né? E ela vem a, a alertando muito sobre isso. Né, e aí ela conta é, que a, ela dá orientação. Que as pessoas tomassem muito, assim, é, tivessem muita precaução no desenvolvimento da mediunidade para esses fins. Que não exigisse uma mediunidade que não era natural. Porque se ficar é, aguçando, aguçando, vai acabar aproximando o espírito e aí chega qualquer espírito. Né? Então ela diz que ah, é, isto, em verdade, pode acontecer. Né? Ou seja, essa desestimulando essa ação arbitrária de começar pelo fim. Ou seja, a pessoa não tem a missão e já quer fazer algo grandioso como escrever livros, né? principalmente na parte da poesia. Então já não é natural aquela mediunidade. É uma, uma provocação estimulando um desenvolvimento. E já quer começar pelo fim, ou seja, já para fazer livros, nós vemos tanto o Divaldo quanto o Chico, o treino de anos escrevendo mensagens que depois foram todas queimadas. O Divaldo conta que tinha um baú lotado de mensagens. E um belo dia, depois de muito tempo, a Joana falou, olha, queima tudo que agora nós vamos escrever. Foi só um treino. E aí... Ela está falando sobre isso e dizendo isto. Em verdade, pode acontecer quando se tratar de médium que revele uma especialidade de vulto superior, como é o caso do Francisco Cando Xavier, cujo primeiro livro apresentado ao público foi o monumental Parnaso de Além Túmulo. Mas havemos de compreender que isso é raro, quase exceção, e que esse médium Desde o início, dedicou-se à prática do bem de forma inegavelmente apostolar. Assim, se firmando no esteio poderoso da mediunidade, a caridade. O amor aos que sofrem. Então, ela coloca como o esteio poderoso da mediunidade é a caridade. Outros médios do nosso conhecimento. Tem igualmente observado a cautela de começar pelo princípio e o resultado tem sido invariavelmente benéfico. Então, o que, que é uma mediunidade começada é, pelo princípio? Primeiro, se é uma mediunidade natural, se ela surge naturalmente, se ela traz é, momentos de tormenta ou se ela traz tranquilidade. Se essa mediunidade está associada à caridade, porque nós, para nós nos associarmos aos benfeitores, só através do amor. E a caridade é um instrumento aí do amor. Então a gente tem que ter toda essa análise e a Dona Ivone traz para gente esse estímulo de maturidade. Ela diz: em vez de versos que. No dizer de Allan Kardec, né, no livro dos médiuns, no, na parte do capítulo 16, os itens 1, 9 e 3, ele fala que são muito comuns quando maus e muito raros quando bons. O psicógrafo que se inicia no espinhoso labor da mediunidade intelectual deverá aspirar, primeiramente, a tornar-se um orientador doutrinário, um conselheiro que transmitirá aos necessitados ou sofredores que o procurem o consolo, o conselho, a advertência, a palavra que lhes enxugue as lágrimas, que os encaminhe suavemente a um roteiro de equilíbrio, educando-os, esclarecendo-os quanto aos seus problemas mais urgentes. Então veja que legal, né? Isso está no livro dos médios. Ela está transcrevendo o que está no livro dos médios. Por isso que o livro dos médios é um manual seguro para caminhar na mediunidade, porque ela está dizendo, né? É justamente isso. O, a pessoa que está é, lá psicografando, é, antes de querer, né, é, escrever livros e tal, tem que começar a fazer esse, esse passo a passo primeiro tornasse um orientador para a gente precisa ter palavras de conselhos que é, vamos ajudar os sofredores é, de consolo, enxugando as lágrimas, levando palavras certas porque isso é um treinamento, porque, quando a gente vai aconselhar, quando a gente vai ouvir uma história, quando a gente vai fazer um atendimento fraterno e ficamos em prece, nós atraímos os bons espíritos. E à medida que o nosso desejo de acertar na orientação, de ver a pessoa se erguer, de ter a intenção de trazer um consolo, de ter realmente a intenção de trazer uma palavra que vá fazer diferença naquele momento. Ora, essa vontade de acertar, de ajudar, de fazer a caridade naquele momento atrai os bons espíritos. E assim a gente vai treinando essa comunhão de, de bons pensamentos com esses bons espíritos. E ela continua: esse desempenho é uma das mais legítimas expressões da caridade moral, a mais difícil de ser praticada. Muitos corações existem sangrando junto de nós, comumente sem que os percebamos. São irmãos urgentemente necessitados de uma advertência, um esclarecimento, uma receita que os alivie de sofrimentos físicos. Então, veja: muitas vezes a advertência ela é fundamental para nós agirmos na caridade. E às vezes a gente não compreende, né? e às vezes a gente acha que caridade é ser bonzinho. E quando a gente vai com essa proposta de bonzinho, geralmente a gente estraga tudo. Porque não foi a proposta do Cristo. Jesus, em momento algum, foi bonzinho. Em todos os momentos, Ele levou consolo, advertência, conselho, mostrando o caminho reto e nós precisamos é, aprender dessa forma porque senão a gente vai misturando a caridade para ser bonzinho para poder ser aceito bem-visto nos tornarmos benfeitores né ah, eu vou lá e poxa é tão bom mas é bom por quê ah porque lá eu faço tudo lá eu chego me dão tudo e muitas vezes isso não é caridade caridade é quando as nossas ações promovem a pessoa nas questões materiais, nas questões espirituais, nas questões dignas. E, às vezes, a gente tem que entender que nem só de pão vivo o homem. Né? A gente tem que ter essa percepção. Então, ela continua falando. Uma mensagem do alto, conselheira, amorosa, que um médium desse tipo, isto é, psicógrafo, obtenha do além para eles... Quando solicitado, poderá até mesmo salvá-los do suicídio e normalizar-lhes a existência, encaminhando-os para a luz da verdade e do amor a Deus. Mas, para que o médio possa realizar esse feito importante, embora pouco notado pelos observadores, por realizado na descrição silenciosa da caridade, que se não evidencia nem vaidece, é imprescindível que ele conheça pontos importantes do Evangelho e da doutrina dos Espíritos, a fim de que os guias espirituais que o assistirem encontrem em seu cérebro elementos para desenvolver-lhe a prédica, isto é, o conselho, a orientação legítima, porque muitas vezes né, nós queremos desenvolver determinadas áreas, mas nós não buscamos o um estudo daquela área. E muitas vezes nós não estamos trazendo nosso arquivo de vidas passadas. Então nós precisamos, é, essa, as questões religiosas, né, de guerras religiosas, que parecem sem fim, Desde o passado e agora está tão em voga. E isso vem de onde? Vem das guerras do passado. E é independente de que lado se esteja. O mais importante é guerrear. Por exemplo, tem pessoas que falam assim: eu sou contra a tourada né? do toureiro ia ficar maltratando o touro. Naquele uh, espetáculo sangrento, eu sou contra. E eu sou contra, mas eu adoro, gosto mesmo, quando o touro se vinga e pega o toureiro de jeito e chifra o toureiro, machuca o toureiro. Aí eu gosto. Olha, na verdade, a ideia é a mesma, só se muda de lado é igualzinho as pessoas que vão assistir para ver o toureiro massacrar o touro. As pessoas que gostam quando o touro reage e massacra o toureiro, ela pensa igualzinho, tem o mesmo instinto das pessoas que gostam quando o toureiro massacra o touro. Percebe, só muda de lado, só muda de time, mas a inspiração mas é, o sentimento é exatamente o mesmo. E às vezes a gente não percebe isso. Né? A gente vai é, mudando de lado, quando na verdade o lado é um só. A gente está fazendo a maldade. A gente está usando é, é, panos de fundo diferentes. Mas é uma coisa só. Então, ela vem falando sobre isso. E ela diz: então. Com a continuação dessa tarefa bendita, é bem possível que o psicógrafo, dentro de certo tempo, venha a produzir bons artigos doutrinários, adequados à publicidade, os quais, por sua vez, meritórios serviços poderão prestar aos simpatizantes do espiritismo. Importa não esquecer, contudo, que o da caridade do auxílio aos que choram é o serviço do silêncio, da modéstia. Não vai para os jornais, nem para as tribunas ou rádios. Não serve para exaltar a vaidade, nem o orgulho, nem o prazer de se sentir admirado. É o trabalho da mão direita que a esquerda não vê, mas pelo mestre e seus mensageiros é conhecido e saudado. E às vezes a gente deixa de fazer trabalhos é, de grande magnitude porque não tem público. É ali no miudinho. É só você. É só você e Deus. Naquele silêncio. E às vezes a gente, na verdade, quer uma projeção das nossas ideias. Então, a vaidade. Que todos nós temos, o orgulho que todos nós temos, tanto que quando Kardec pergunta qual é o problema da humanidade, eles falam que é o orgulho. Então, nem adianta a gente falar que não tem orgulho, né? Mas a gente pode é, se empenhar em curar essa ferida. E aí ele, ela continua: em 52 anos de prática espírita ativa, e atenta às observações convenientes, inúmeros candidatos à mediunidade, a psicografia em particular, têm passado sob nossas observações. Aliás, as observações que fizemos neste campo muito nos auxiliam o no aprendizado. Então, olha como é interessante, né? O que ela está observando e conduzindo? Isso está sendo para ela também um aprendizado, ela está é, se envolvendo ali em muitas coisas, porque ela está fazendo uma análise muito criteriosa. E ela diz, vários deles, porém, absolutamente nada conseguiram na literatura mediúnica. No entanto, quase todos se tornaram médios receitistas, conselheiros, recebendo também orientações psicografadas, quando necessários ou indispensáveis, dos protetores espirituais, nos serviços da caridade, e curando ou aliviando dores morais e físicas através de passes aplicados com autêntico amor e respeito. Por que isso acontecia com determinados médios? Porque, como intérpretes do além, não tinham a especialidade de médios literatos. Mas traziam o dom de fazer o bem, que é lei, dom divino que, beneficiando o próximo, beneficia em primeiro lugar quem o exercita. Né? Então veja que coisa bem interessante aí, né? que muitos não conseguiram, mas é o trabalho do bem que importa. Mais recentemente, isto é, nos dias atuais, um jovem espírita, o irmão JFS, dotado de prendas morais assais recomendáveis, inclusive a modéstia e a humildade de coração, bom filho para seus velhos pais, bom pai para seus pequeninos filhos, funcionário exemplar da sua repartição, qualidades que muito recomendam ao espírita, como sabemos. Aspirava, como tantos, a tornar-se médium orador, literato ou mesmo beletrista não mediúnico. Por que solicitasse nossos conselhos e orientações, experimentamos suas possibilidades, mas resultaram negativos todos os esforços. No entanto, tratava-se de pessoa culta e conhecedora da doutrina dos espíritos. Finalmente, ele próprio, pela dedicação Fidelidade e boa vontade demonstradas, mereceu a intuição de seus guias para experimentar o receituário homeopata. Orientações e conselhos de amigos sinceros foram obtidos, e no momento é um médium receitista, bem assistido pelo alto, de nobre instituição espírita de nossa cidade, e convém frisar que tais médios são incomuns hoje em dia. Então, olha, é, pode se também se tornar, mas tem que ter essa base, né, das questões morais, das questões é, da caridade, do amor. Porque isso atrai os benfeitores. É a maneira de nós estarmos assim, ombro a ombro com os nossos benfeitores, é quando nós nos dedicamos ao trabalho da caridade genuína, né? sem nenhum interesse por trás. É a gente realmente fazer o bem pelo bem. Quando a gente faz dessa forma, automaticamente essa atração acontece. E ela diz cremos que todos os candidatos à mediunidade deviam prestar mais atenção às lições de o Livro dos Médiuns. Esse livro não está absolutamente superado, como querem alguns. Esse livro é um tratado, um clássico de técnica mediúnica e nada de superior a ele o alto revelou até agora. É preciso, portanto, Conhecê-lo bastante, a fim de não perdermos tempo preferindo versos mal feitos às obras do amor e da caridade, que cabem em todos os corações. E a verdade é que, através deste trabalho, não duvidemos, em menor espaço de tempo do que presumimos, poderemos atingir a literatura mediúnica. Quem sabe? E aqui ela coloca um trechinho né, do Evangelho de Mateus, capítulo 6, versículo 33, que está escrito assim. Buscai, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus. E a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Agora é, vamos iniciar o capítulo, convite ao estudo. Que aí ela traz um trechinho do. Evangelho segundo o Espiritismo, do capítulo 6, o item 8, que é um trecho do Espírito de Verdade, que fala assim: Deus consola os humildes e dá força aos aflitos que lá pedem. Seu poder cobre a terra. E por toda parte, junto de cada lágrima, colocou ele um bálsamo que consola. A abnegação e o devotamento são uma prece contínua. E encerram um ensinamento profundo. A sabedoria humana reside nessas duas palavras. Possam todos os espíritos sofredores compreender essa verdade, em vez de clamarem contra suas dores, contra os sofrimentos morais que neste mundo vos cabem em partilha. Então, isso aqui é um grande é, ensinamento para nós, um grande consolo, né, que a gente realmente. É, execute essas orientações do espírito da verdade. E aí ela começa o capítulo assim, uma gentil simpatizante da doutrina espírita, ainda desconhecedora dos seus princípios e ensinamentos, escreveu-nos, fazendo duas perguntas interessantes, que requerem respostas destacadas. Escreveu ela, então nós vamos ver aí a essas perguntas né, que uma pessoa escreveu para Dona Ivone. Olha a pergunta dela. Ela conta uma história e faz uma pergunta. Ela fala assim: Tenho minha mãe doente de males reumáticos, que muito a fazem sofrer há 15 anos, os quais já a puseram mesmo com as pernas paralíticas. Depois de lutas insanas e infrutíferas, recorri ao Espiritismo. Que tantos doentes há curado. Confesso que, com esse tratamento, minha mãe se encontra bem melhor, pois já anda escorando-se em duas bengalas, quando antes vivia em cadeira de rodas. Mas, em verdade, ainda não sarou e tenho dúvidas quanto à sua recuperação total. Como hei de interpretar esse fato, quando sei que Jesus prometeu curar aqueles que reconhecesse a ele, enquanto eu mesma reconheço que outros doentes foram radicalmente curados pelo mesmo processo. Será que Jesus não me conhece e nem conhece minha mãe? No céu também existem predileções? Olha, é uma resposta é bacana. Não, não? é Jesus falou que é, atenderia aquele que recorresse a ele. E tantas pessoas se curam. Por que umas se curam e outras não? Será que Jesus prefere uns ou outros? Né? E aí a Ivone responde assim: não, minha irmã. No céu, ou seja, no mundo espiritual, não há predileções, porque a lei que eu dirige é justiça e misericórdia. E você sabe disso porque todos os compêndios religiosos do mundo o afirmam. Por que, então, essa blasfêmia? se em um ano de terapêutica espiritual sua mãe ainda não conseguiu a cura completa é visível que a enfermidade dela tem origens espirituais a cura completa depende dela própria mais do seu progresso moral e espiritual que de tratamento físico Isto é trata-se de uma Provo, uma provação para expurgar delitos cometidos em passada existência ou na presente existência mesma. Um testemunho, um acerto de contas com a lei divina por ela transgredida. Nos códigos da doutrina espírita, os mensageiros do Senhor esclarecem que inúmeros males que nos assaltam podem ser frutos negativos. Colhidos de atos praticados na atual existência, uma vez que até mesmo pensamentos inferiores, o maltrato pessoal contra o próximo e até os vícios que tenhamos podem reverter em prejuízos graves sobre nós próprios. Então veja que a dor dessa pessoa é uma dor legítima, é uma pergunta baseada nessa dor, mas a Ivone aqui esclarece e quando nós quisermos curar os nossos corpos apenas a gente tem que ver se o que a gente quer curar não é fruto das nossas dores morais é né? que a gente precisa passar por essas situações então a doutrina vem aí esclarecendo para nós e ficamos por aqui muita paz a rádio rio de janeiro apresentou Memórias de um suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. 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 Vida.